Ora então, boa tarde a todos, muito obrigado por terem vindo. Eu tive. Não se ouve? ouve. Este compasso de espera foi um compasso de espera técnico, para acertarem ali a câmara não foi nada de especial. Uh, estamos aqui para falar um bocadinho, como se sabe, sobre o ano novo lunar chinês. Uh, é uma, uma, uma repetição do que foi feito há uns quatro anos já, ou seja, assim já não, já não me lembro, mas como Macau tem esta vantagem de circulação, é natural que não haja aqui ninguém que seja que, que seja a repetir. Mas mesmo que tiver, não tem grande problema porque isto também não, não se pode reinventar constantemente, porque conseguido não, não não é por aí. Bom. Uh, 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 acho que está a toda a gente. Não sei se tenho que fazer algum agradecimento especial pelo convite, talvez à Filipe. Agradeço ter-me convidado para voltar aqui à Rui Cunha para falar destas coisas. Uh, do ano novo, o Lunar Chinês. Uh, neste momento uh, em que nós estamos aqui reunidos, uh, há uma multidão enorme de gente uh, a circular em toda a China. Uh, Prevê-se para este ano 3 mil milhões de pessoas, o chamado Sunyun, que é uh, esta avalanche de gente a, a, percorrer, a percorrer a China para voltar à casa das, dos seus, das suas famílias. Uh, é a tradição que assim manda. Estamos a falar da maior festa uh, da cultura chinesa. Do, do, da festa da família e como tal da festa da minha festa também dos ancestrais e, e que embora embora muitas das festividades estejam a ser contaminadas pela, pelas novas formas de, de vida enfim o que é o que é normal não só na China como é também lado isso acontece esta, está muito, como está ligada muito à família e como está ligada muito à, à ancestralidade, uh, dificilmente uh, sofrerá uh, uh, ou estará em perigo de extinção em algum sítio. Como mora-se na China, como mora-se aqui no sudeste asiático, uh, em todos os países onde, onde os, os chineses estão, na sua diáspora, Uh, nos Estados Unidos em variedíssimos países de... neste momento em variedíssimos países aliás, uh, podemos dizer que não há continente nenhum em que, em, que não, em que não haja um festejo do ano novo chinês mas à frente falaremos disso uh, é, é, com, mais, com mais com mais pormenor uh, agora vamos entrar uh, no nosso na nossa conversa eu tenho aqui este esta esta página sobre os calendários chineses porque porque como é óbvio o ano novo chinês marca marca é o primeiro dia do ano do calendário chinês do calendário chinês mas de um calendário chinês que é o calendário solar a China tem três calendários Uh, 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 não contando com aqueles que existem nas minorias étnicas que, que têm outro tipo de calendários, é o calendário gregoriano que foi adotado em 1912, uh, depois de uh, implantada a República da China, uh, é o lunar uh, que é lunisolar, porque ele acaba por encontrar o início do ano na conjugação da Lua com o Sol, uh, e o calendário. O antigo calendário do agricultor ou dos agricultores, que é um calendário solar. E é o calendário que é utilizado normalmente pelos humanos. Neste calendário, o ano começa sempre a 4 ou 5 de fevereiro, do calendário solar. Ou seja, coincide aqui, coincide o 4 e 5, com o 4 e 5 de fevereiro do nosso calendário. É o mês do Tigre, 4 ou 5 de Fevereiro. Com ele começa também a festa da Primavera. Temos aqui, já agora, eu tenho aqui um, uma, uma imagem, enfim, de um calendário, como tenho aqui do calendário do, que vocês conhecem. Este, este é um calendário uh, que está todo ele em chinês. Uh, este, este é o calendário, este, este não é este que está toda escrito em chinês, e, e, e que é o calendário chinês, e este é o almanac que está todo escrito em chinês. Era este que eu queria referir os chineses chinês, que para nós não tem grande utilização, não sei para quem sabe é chinês, mas existem almanacs escritos em inglês e, e, e muito bons. O almanac é muito importante, vou só fazer aqui este, este, este parênteses. Porquê? Porque o almanac é também, tal como o calendário... Uh, uh, tem muitas informações, tem as informações uh, do, do, dos dias auspiciosos também, uh, no, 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 no almanac nós temos também todos os dias e, e as horas de, que são as boas e as más do ano, uh, do dia, do mês, de tudo informação útil uh, que, que enfim remonta um bocado a, a uma cidade mais rural uh, porque a informação para as sementeiras é, é, um, é um digamos que é um, um borda d'água Uh, uh, com não sei quantos mil anos uh, e o nosso borda d'água é um borda d'água mais enfim mais de meter no bolso e este vai a tudo vai a tudo explica tudo às pessoas explica o corpo humano uh, explica como fazer veríssimas coisas uh, até como uh, ter filhos uh, no dia em que deve fazê-los e, e, e com o sexo que deseja que eles tenham não funciona muito bem como sabemos porque uh, está um bocado desequilibrado aquilo na China, mas enfim, o calendário chinês é o mais antigo conhecido no mundo, diz-se tem quatro mil anos, enfim todas estas coisas e uh, que se deve ao mítico imperador uh, uh, Wang Di. Bom, Wang Di é o famoso imperador amarelo. O famoso imperador amarelo é difícil ver qual é a coisa na China que não seja inventada por ele, ou que ele não tenha criado, ou que não tenha sempre conseguido. Isto é interessante saber, mas não é uma coisa certa, correta, localizada no tempo, e não sei o quê. Não é. não é, porque ele também próprio não é. O imperador amarelo é um imperador mítico. Também não existiu fisicamente, não existe. Ele faz parte dos imperadores, mas é do grupo dos imperadores que não, têm, que não são seres viventes, não é? ou que não foram. Aqui sobre os calendários ainda, há que falar que mesmo no calendário, que não é, mas é utilizado no calendário lunar, das, das festas tradicionais que nós conhecemos, chinesas, há duas só, e sabem que é assim que, que isso acontece em Macau, só há duas que são fixas, e que, e que, que é o Xingbing, que é 4 ou 5 de Abril, e o Solstício de Inverno, claro que esse é igual em todo o lado, e como o Xinguim, se conta 104 dias depois, com certeza que vai cair 104 dias sempre depois e que são sempre 4 ou 5 de abril. É, é, este tem é uma vantagem das pessoas poderem marcar férias nesses dias sem ter que andar a saber se é, é feriado ou não, porque não quer certo por causa de ser lunar, mas este é, é, aqui não cai. Há bocado se chama de lunar, mas já agora também queria dar uma pequena explicação porque é que ele é, é, é luníssilonar. Porque, na verdade. Uh, utiliza o Sol e a Lua com as duas lunações. Cada mês tem 29 ou 30 dias, o que dá 354 ou 355. Ora, como isto, uh, o ano solar tem é 365 dias, é ou o, o, o seis. ele, para sincronizar, de vez em quando, é incluído um mês intercalar. Por isso é que, às vezes, aquilo de a gente andar a comparar o nosso calendário com o outro, que é, os calendários aqui em Macau, normalmente, os dois, os dois calendários, o Lunar e o, e o, e o, e o Gregoriano, e às vezes andamos ali a contar um, dois, três, quatro, mas não está não certo. Não, aqui não é o feriado. Não, não dá certo por isto. Porque há meses que têm, há anos que têm mais, em vez tem 12, tem 13 meses. Claro, uh, o zodíaco, do, o, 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 o que tem, que dá o nome aos anos. Não é? uh, estamos no ano, no ano, vamos entrar no ano do, do. Deixamos o macaco, vamos para o galo e por aí fora. Pronto, e é esta sequência dos animais do calendário que dá, que dá coisa dos anos, que são aqueles que se apresentaram perante o Buda, quando o Buda chamou os animais, para ensinar aos animais como é que eles deviam relacionar com os homens. E então foi esta gente toda a uh, ter com ele o rato, o búfalo, o tigre, o coelho, o dragão, o serpente, o cavalo, o cabra, o macaco, o cão, galo, o porco, por aí fora. Uh, e é esta a sequência que tem. Já há aqui uma malandrice. Porquê? Porque há aqui uns animais que são muito brincalhões. Um deles, por exemplo, é o, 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 o rato. Não é? Como se vê, o, o rato inicia, é o primeiro do calendário. Mas é o, é o primeiro do calendário porque ele foi muito esperto. Porque à frente dele vinha o búfalo, que o búfalo era, que era para ser o primeiro do calendário, e ele começou a queixar-se ao búfalo que é muito cansado. Estou tão cansado, estou tão cansado, tu és tão grande, podias-me dar aí uma ajuda e tal. Bom, e, o, e o búfalo, coitado, só lá para as minhas costas. E assim foi. E quando ele chegou ao sítio do encontro uh, do concílio onde se ia resolver este assunto uh, com o Buda, ele saltou da cabeça do, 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 do Buda e chegou lá primeiro. Pronto, não é só o macaco que faz macaquice, o rato também faz ratices, não é? Esta, estas festividades que, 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 que falámos e que, aqui, que há aquelas que marcam as estações do ano, as estações do ano vendo que não, não, não coincidem com as nossas estações do ano coincidem com o nosso calendário, o calendário uh, solar esta com o calendário uh, lunar uh, uh, é não, não são fixos e este, uh, os, os, uh, as estações não são as nossas estações quer dizer são mas não coincidem não coincidem no, no tempo Vamos entrar no festival da primavera. Nós ainda estamos no inverno, não é? Depois o Barco Dragão marca a chegada do verão. A festa da Lua é, é chamada a festa do meio do outono marca a parte do meio do outono. E o o solstício de inverno, que este é o solstício igual ao nosso, porque é totalmente solar. O que é que acontece? Estas festas são, têm estes nomes e são engraçadas, não vou falar agora nelas, falaremos na fase falar nestas festas, porque tudo isto coincide na verdade, por isso é que é a chegada do verão, a chegada do outono, a chegada do inverno, porque tem a ver com uh, uma série de, de, de alterações na vida das pessoas uh, e na própria saúde das pessoas, uh, e está relacionado uh, com. Uh, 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 Alimentos que se devem tomar, tipos de chá que se devem beber, não sei o quê, naquela altura, para contrariar uh, os efeitos uh, que uh, existem nestas transições destas, destas estações do ano. Agora, uh, pronto, já, já falámos aqui dos calendários, uma pequena introdução e destas coisas, vamos ver as festividades e os seus tempos. Quando é que começa a, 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 a festa do Ano Novo Lunar? não começa pensa-se não é normalmente aqui que são estes dias estes dias aqui perto de, de, do, do, do ano novo ele começa, ele começa muito antes e começa muito antes e já agora voltando à China voltando ao passeio ao passeio que não é passeio nenhum à deslocação dos milhares chineses é preciso é preciso que, que se saiba que eh, faz parte das chamadas Semanas Douradas hoje em dia e que tem uma duração, esta do ano novo, de 40 dias, para proporcionar às pessoas, na verdade, conseguirem chegar aos sítios dos seus parentes, tudo isso, e já agora também eh, poderem circular e gastar dinheiro eh, para haver consumo interno. Não é? Mas vem a 40 dias. Claro que o normal não, era 40, não é 40 dias. Porque ele, ele, ele começa uh, uh, a sopa do oitavo dia, uh, que tomada para ferir para, para no, no início das frações do ano, novo, nas, nas do ano novo chinês. Isto é no oitavo dia da 12a Lua. A 12a Lua, vamos usar, a 12 ª é, é Dezembro. Não coincido bem com, com, com os nossos dias, como é óbvio. Ter-se que estar aqui a contar, a ver o que é que dava. Mas isto é para ser que começa no oitavo dia da 12a Lua. Ou seja, Dali até ao fim do mês, de oitavo até, ao até, até aos 30, vão. Uh, 22, não é? 22. Pois. 22 são, uh, são duas semaninhas. São duas semanas. Três, são três semanas. São três semanas. Ah. Uh, pronto, aqui como é. Ok. Isto é para a tradição Matheus Barreiro de Alves, que eu a para Urbana. Uh, no vigésimo terceiro dia da 12 segunda lua, eu aqui pujo o dia daqui para a gente saber, né, que este ano foi a 20 de janeiro, o Deus do Fogão inicia a sua caminhada a rumo aos céus para ser recebido pelo imperador de Jardim. As famílias, óbvio, com o jantar da de despedida. Uh, do vigésimo terceiro dia ao vigésimo oitavo dia... Compram-se flores, os diversos locais de, de reservados para o efeito, substitui-se o velho pelo novo, vão-se dívidas. Depois do 18 º dia, foi 28 de janeiro, é o dia das limpezas gerais, a chamada varridela, Acredita-se com esta prática se deitam para as ruas, as artes e a má sorte, decoram-se as portas e janelas com papéis auspiciosos e de saudação à primavera. Como toda a gente deve ter reparado em Macau, começaram a fazer isto na altura. Então, os papéis há os papéis da primavera, que são chamados os papéis temporários, porque esses são só de anúncio da primavera e depois vão para o lixo, enquanto os outros que estão dos laterais das portas, que são normalmente caligrafia, ou reprodução de caligrafia, são para durar um ano inteiro. Até aqui, pronto, no fim de contas, as coisas são iguais em todo lado. Claro que é dia da limpeza geral, da varredela, porque as ruas... Sim, senhora... Na nossa cultura, lá também é a mesma coisa, não é? Quando é que era é a grande limpeza geral? Era é na, Páscoa. na Páscoa. A limpeza da Páscoa é também para entrarmos limpos, porque é na renovação. A Páscoa, no, no fim de contas, não é mais do que uma festa religiosa que, que coincide com a, com a primavera. O Festival da Primavera é a mesma coisa. Não, não temos a festa, temos a Páscoa. que É a mesma coisa que contém. Como, tem, como a Páscoa Judaica, e a mesma coisa, a festa da claridade, da, da, da anunciação da luz e de limpezas gerais. Conseguindo, às vezes diz ah, os chineses não lavam, as coisas só lavam tudo andando no chinês. De resto, não, durante o ano, não fazem mais limpezas. Não é bem assim. Pronto, e esta? É Deitar para a rua as coisas velhas, pois, os que são mais antigos como eu, lembro-me perfeitamente que isso é uma prática que a gente tinha lá também, em, qualquer... em Portugal, deitar coisas para a janela fora, até era perigoso, não é? Para as pessoas às vezes levavam com coisas na cabeça. E pegarem tachos e panelas e bater, também é um gongozinho à conseguinte, isto no fundo, não somos todos iguais, mas somos todos iguais, porque as coisas não variam muito. Agora, como estão aqui as flores. As flores, as flores que são muito importantes, as flores no vilão chinês, há sempre um mercado de flores é, em todo lado. É, e, e, e uma particularidade: já agora, aqui o pessoal de Hong Kong, como é nosso vizinho, também se pode falar numa, numa, coisa, numa tradição deles, que é no mercado das flores em Hong Kong, normalmente os alunos que se portaram mal, que têm mais notas, os pais obrigam-nos a dar muitas voltas ao mercado das flores e tal, não e volta, e então pronto, aquilo depois já normalmente dá resultado que a seguir no terceiro período onde que já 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 tem melhores notas. Na véspera de Ano Novo, depois na véspera de Ano Novo, temos o lauto de jantar de família, que é a festa da família, onde não pode faltar, entre muitas outras iguarias, o peixe. O peixe, o peixe, uh... Que em chinês diz yun, não é? Yun. Que significa abundância. Significa abundância. Por isso é que o peixe tem que se comer sempre. Porque ele é. Significa abundância. E como significa abundância, até a gente pode deixar um bocado, ou deve deixar um bocado, sempre no prato. Para mostrar que realmente a abundância é tal que até podemos pôr de lado que não tem. É, que não é, não é pecado, salve seja. Temos aqui em Macau... Uh, temos aí aos tempos, não é? Uh, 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 no, no dia de, de, de novo. A uh, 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 abertura do jo o jogo. Que, uh, que, enfim, não é só em Macau que o jogo é uma coisa muito importante na China, mas em Macau é importantíssimo. É a vida de Macau, o mau, Macau vive do jogo. Uh, e, e, e aqui... Desde sempre as pessoas vinham jogar a Macau e agora muito mais, mesmo sem Chinês. De tal maneira que a abertura do jogo é sempre uma prática sancionada pela administração. Hum, acho que ainda hoje é assim. Vai o chefe de executivo, como antigamente era o governador. O governador ia toda a noite da abertura do jogo, que era a passagem de ano. Convidado no tempo, ao tempo, era o Stanley York, não havia mais ninguém. Hum, e havia discurso, e havia. Não sei... Tal, tal. O próximo ano. Tínhamos coisa, uh, continua a acontecer. Mas uh, o jogo é tão importante que uh, os funcionários públicos que não podem jogar, nesta época, têm uma, uma bula administrativa que, que os deixa durante uns dias poder ir jogar. Pronto, muitas, muitas, era muito, foi muito importante em Macau isso. Até há histórias, enfim, não tem a ver com isto, mas já agora estamos no novo que. Dizem que aquilo era muito importante, mesmo para a função pública na altura, porque era a maneira de se justificar aquilo que se tinha roubado durante o ano. Eu tinha sido ao casino e, e tinha-se ganho no casino. Ora, no dia de ano novo, no primeiro dia e primeira lua, o que é que se deve fazer? Pagar respeito aos antepassados, como é óbvio, arrebentar paixões, que a gente sabe. Agora. E mais incenso no, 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 no templo, prestar culto às criatividades. Telefonar aos amigos e familiares, a desejar um bom ano. Os casais distribuem aos preciosos laicis com o dinheiro da sorte às crianças e solteiros. Receber o novo ano com roupas e calçado novo, cores alegres. E é, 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 a cor também, a, a cor viva, não é? O que não deve ser feito? Usar tesouras ou facas? Pois tal significa. Cortar a sorte que está prestes a chegar. Se alguém estiver a cozinhar para comer no dia de Ano Novo, cozinhou na véspera. No dia de, de, de Ano Novo não cozinha, certeza, porque a, a comida já tem que estar preparada para que não haja nada cortante a cortar qualquer coisa. A sorte, a amizade, a cortar qualquer coisa. Por isso toda a comida é separada de antemão. Quebrar louça, pois está a uma má sorte. Deitar coisas para o lixo, que é deitar fora a sorte. Chorar e repreender as crianças. Dizer palavras inapropriadas e inauspiciosas. Lavar o cabelo, pois poderá lançar-se infelicidade sobre a família. Lavar a casa e varrer o chão, pois a sorte poderá ser varrida. Do início da primavera até à Festa das Lanternas, que é no 15 dia do Ano Novo Lunar, que é quando, é, é, é quando acaba que é a Festa das Lanternas, quando acaba o período do, do, das comemorações do Ano Novo Lunar, no primeiro ou quinto dia. Faz o culto de Deus da Riqueza, é? que, está, que está ali. que A gente já fala nele outra vez. No segundo dia, as mulheres casadas devem visitar as casas dos pais e oferecer-lhes presentes, aos irmãos e irmãs, aos, aos solteiros, oferecer-lhes laicis. Do início da primavera à Festa das Lanternas, é a mesma coisa, mas agora, no segundo ou quinto dia da primeira lua. Varrer a casa deitar para a rua a pobreza. Enquanto há pecado, varrer a casa era deitar fora a riqueza, agora é obrigatório varrer a casa para deitar para a rua a pobreza. Manter uma divisão da casa aberta para receber amigos e familiares. Consultar os astrólogos do templo para prever a boa sorte e fortuna. Deitar sortes nos templos. Do início da primavera à festa das lanternas. Os primeiros, dias, os primeiros dez dias são dedicados a animais e a cereais, a comida e a, a coisas. O primeiro dia é dedicado às galinhas. O segundo dia é dedicado aos cães. E, e enfim, estes são mais comestíveis que estes hoje em dia. E normalmente, em Hong Kong isso é muito claro, o festejo deste dia de, dos cães, há um, uma, uma grande atividade com os cães bem vestidos e coisas para no terceiro dia é dedicado aos porcos no quarto aos patos, no quinto aos bois no sexto dia aos cavalos bom, este quinto dia bom, já falaremos dele, mas já agora já que está cá o quinto dia este quinto dia é também o dia em que normalmente as pessoas voltam ao trabalho depois destas miniférias que têm e é o dia que os patrões dão o Si aos empregados o sexto é o dia dos cavalos e o sétimo dia é o dia do nascimento da humanidade Uh, é o dia em que todos fazemos anos. Os chineses fazem todos os anos e a gente também, estamos cá. No do sétimo dia é o aniversário da, da humanidade e de todos nós, de todos fazemos anos. O oitavo dia é o dia do arroz, o nono, de frutos e vegetais, o dez, do de trigo e cevada. E especialmente em Macau, é todos os dias para ir jogar, pronto, que não é preciso ter coisas. Do início da primavera, a festa das lanternas, a primeira noite da lua cheia do ano. Estou a tapar? Desculpe. Pronto, tenho para aqui. Jantares com fertilização, muitos, a exposição de lanternas, a festa das lanternas, que marcam encerramento das comemorações da quadra festiva. Tenho a dizer que houve anos em que eu vi lanternas. Houve uma altura que se fazia uma lanterna gigante no Leal Senado e havia o título de lanternas, ultimamente, nos últimos anos, eu não vejo lanternas nenhumas. Mas, enfim, em alguns sítios, aqui em Macau, não, não sei se alguém souber que diga-me porque eu não tenho tanto oh, com atenção a isso. Ora, Deus do Fogão, Protetor e Vigilante. Já falámos há bocado, nele é o homem, é o homem. É a relatividade que, eh, no 23 dia do 12º mês lunar, vai ao Imperador de Jade fazer o relatório. O Shukwan, que é o Deus do Fogão, ou Deus da Cozinha, a par é, um deus, é, uma, é uma divindade menor do, do panteão das divindades. É, ele está, está, está muito abaixo. Ele e o Totei são, são, são os dois, um, são as duas divindades locais, são penates, digamos assim, um, que tomam conta das pessoas ou na casa das pessoas, como é o caso do deus do fogão ou, como é o caso do Totei, do pequeno bairro, do, do, daquele pátio, daquele sítio onde vivem aquelas pessoas. Um está sempre dentro de casa, que é o deus do fogão, por isso é que o deus do fogão está, bem, aquele papel ou outro qualquer só que o atrás do fogão, na cozinha, e, e o outro uh, está muitas vezes à porta de casa, ou, uh, aliás, quase sempre, em estabelecimentos e tudo, vê-se uh, aquilo que, que, que as pessoas veem normalmente. Uh, que tem os pivetes e tal, que normalmente de manhã está, é, é o, é o Totei é? que nós temos ali na Horta da Mitra uma grande festa de, uh, do Totei estas duas divindades dão essa característica muito importante um toma conta de, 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 daquele bairro, daquela zona e o outro de, das pessoas que têm em casa um, ambos que são, um, são são uh, e são Subalternos, bom, como todos, mas do, do Imperador de Jade, do Senhor dos Céus, tendo como obrigação fazer relatórios para eles. O, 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 o Totem faz o relatório de todos aqueles que morrem na sua, uh, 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 no seu bairro. E então, quando alguém morre, ele vai lá acima levar o relatório, como é que a pessoa a se portou, como é que a pessoa era, como é que a pessoa era não sei quê. O Deus do fogão tem a missão de fazer a saída, de, de, de ter a saída ao Imperador de Jade no, na noite do 16 dia do, dos tais, da tal semana antes do, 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 do ano novo, para ir com o relatório lá acima dizer como é que as pessoas portaram durante o ano. Esse está lá dentro de casa a ver o que se passa dentro de casa. E os outros, é só a, a parte do bar. O que é que acontece? Nessa noite, que há já estava ali, nessa noite há um grande jantar, a família reúne em grande jantar, no 16 dia, a o, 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 o nosso amigo também é presenteado com umas galinhas, com, com muita fruta, muita coisa, e depois com muito aguardente. É? Com muito aguardente. Porquê? Porque ele tem que se mudar, ele tem que ir bêbado. Ele tem que chegar lá acima com o relatório bêbado, de maneira a que não consiga dizer nada. E então não faz relatório nenhum. Como é que eles exportaram? Como é que eles. E então, também já toda a gente ouviu falar que há aquela semana em que os chineses andam à solta. Não estava-se mais antigamente que agora, porque agora há tanta gente que nas já ninguém à solta. Antigamente não estava -se. De repente a cidade passava a ter assim aquele movimento não sei quê. Que é aquela semana em que os chineses podem fazer tudo porque não estão a ser vigiados por ninguém. É esta semana do, do, do nosso amigo que é muito importante, mas coitado, acaba por nunca levar a coisa o recado Lá acima, porque aquilo. com os copos. não vem lá dentro. Ora bem, o vermelho. o vermelho é a cor que está em tudo. o que é. o que é, o que é novo. o que é ano novo. Que é, porque é uma festa. porque é a cor do sangue, a substância da vida. tem ligações com. a cor do verão, diz que é a cor do sul, o símbolo da virtude, da sinceridade e da verdade. O Deus da fortuna é vermelho, claro, não podia ser de outra cor. Uh, e veste-se de vermelho. Uh, e vermelho era a cor do reino azul. E a sua natureza é Yang. O vermelho é Yang. O branco, o branco é yin. As festividades chinesas que, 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 que pertencem ao, ao, à, à, à vida são as festividades vermelhas. As que pertencem à morte são as brancas. Elas dividem-se mesmo assim. O fim de ano, claro, o ano novo é uma cidade que pertence às vermelhas. O, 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 o dia de, dos anos passados de finados, é claro que pertence às brancas. Não é? Quer dizer, uns têm a ver com a morte e outros têm a ver com a vida. Todas as festas que têm a ver com a vida são festas do vermelho. Bom, acabei de dizer isto. Eh, ligado às felicidades, casamentos e tal, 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 tal. tal. Então, os assuntos brancos? Pronto. Não sei se conhecem esta lenda do Nian, que é uma, uma lenda que vem justificar o uso também do vermelho e, do, e do, dos panchões no ano novo chinês. Uh, isto era uma, o Nian era um monstro que. No último dia do ano, à noite do no último dia do ano, entrava pelas zonas rurais, do campo, para as prioridades das pessoas, arrasava tudo. As colheitas, os animais. Era uma desgraça. E, e as pessoas não sabiam como é que haviam de resistir a isso. Uh uma vez terão rebentado qualquer coisa houve um barulho qualquer quando quando o Nian estava nessa, a partir a querer destruir tudo e, e o animal ficou assim um bocado espantado e não sei o quê de outra vez alguém jogou um pano vermelho uma coisa qualquer vermelha e ele afastou-se um bocado e tal bom e as pessoas chegaram à conclusão de que na verdade as únicas duas coisas que o poderiam afastar era a cor vermelha e era o ruído e então, uma determinada noite de, de, de ano, de passagem de ano, encheram canas de bambu grossas de, de pólvora uh, e pedras e, para fazer barulho, para fazer estrondo e puseram panos vermelhos em, em todas as casas, nas janelas das casas, não sei quê. O ano vem, uh, depara-se com aquilo e foi-se embora até hoje. Nunca mais apareceu. Pronto. Por isso... Gente, na, na passagem ano. no fim de contas, isto não é mais do que o ano velho e o ano novo, não é? Destrói-se o ano velho para termos o ano novo. Hum, a partir daí, depois recebe-se com panchões, como não pode deixar de ser, à meia-noite, não é? Também é a hora que chega, atenção, o, o, é a hora que chega o nosso amigo uh, Deus de, do Fogão, também é, também é à meia-noite. E a partir daí, juizinho, que já as coisas estão. Bem. E aí é, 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 é o paixão, é o, é o vermelho para afastar o, o mal, para, para, para afastar os bons espíritos. Uh, temos, um, pronto, um, isto, isto é, o tem, é o que temos aqui exposto, no fim de contas: são um, uh, os diversos efeitos para o ano novo. Os papéis da Primavera, que já falei há bocado, que, que, que se põem na, na, nas portas por cima a anunciar a Primavera. Os laicis, que, com que se dá uh, dinheiro. Uh, Controla-se imagens as deusas Os animais estampados, que é satanás. Ou seja, isto tem tudo. Uh, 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 todas as, o, o, o deus da fortuna tem, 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 tem ouro, uh, tem, uh, tem sapecas aqui em cima também, tem... Pronto, costumam ter até mais coisas, uh, carpas e, e, e morcegos e não sei o quê, uh, tigres, diversos animais e panos, não sei o quê. Uh, coisa que tem os seus, os seus significados, como é óbvio. A carpa é uma, é uma das, das, uh, dos, dos seres que entram na, neste, neste, neste conjunto. De, de, de papéis sempre, que tem uh, um significado muito importante para pós-chineses, não é? Porque ela é um animal que demonstra perseverança, não é? a, a, a luta consegue lutar contra, contra a corrente e ganhar a corrente. Uh, é, é um animal que até é tido uh, como, como pertencente a um, a um mundo uh, Bélico, mas no, no, no bom sentido, devido às suas à, à, às camas fortes que têm de resistência para tudo. E depois também fazem, quando é assim em conjunto, elas representam a fidelidade e a felicidade conjugal. E, claro, a prosperidade. Porque tudo o que seja sementes, os, os, os peixes, todos eles representam isso, por causa de, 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 dos ovos todos que, que, que têm, ovos e tal, que têm a ver sempre com a prosperidade, com, com, com a, a multiplicação da sorte, da fortuna. O morcego, que também que, que, que é outro, outro animal, que está está, também está sempre presente também é, é, é assim fica a sorte não é, é muito, e é, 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 quando quando eles têm quando ele está o um morcego vermelho então então significa ainda ainda maior e é o um verde que, que é muita sorte e, e a gente vê que eles uh, estão aqui nas casas de, uh, de penhores todos uh, o, o, o que lá está é o um morcego vermelho e e, e verde pessoas a trazer papéis que já de falar há bocado. É uma exposição de papéis, só para se ver a quantidade. De... As portas. As portas, já falámos há bocado nas coisas, e há, há também estes deles estes das portas, que são os, os Manchen. Estes deles das portas, há muito. Também se põem em portas normais, mas aparece muito disto, vê-se muito em Macau também, em portas de templos. Eu tenho aqui. Agora, agora agora a história deles. Uh, este também tem uma história. O, o imperador Taizong uh, sofria de. via umas coisas esquisitas à noite. Havia sempre muitos uh, sonhos muito maus. Uh, diabos que o atentavam espíritos que favoreciam bom era uma coisa o homem não conseguia descansar, não conseguia dormir, não conseguia. Uh, e dois dos seus generais, que são aqueles dois rapazes que ali estão, um, ofereceram-se para. Ah, ele teve o palácio dele claro que tinha, há 365 janelas que era uma coisa enorme, então era podia entrar por todo lado e e eles ofereceram se os seus generais para, para resolver o problema e na verdade Uh, eles conseguiram uh, correr com, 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 com esse mau agoiro, com esse espírito, com essa coisa toda uh, durante alguns alguns tempos, alguns dias alguns meses, não sei quanto tempo mas parece que foi muito tempo eles tiveram essa missão de proteger uh, uh, o, o imperador mas uh, ficaram exaustos, agora que ainda não dormiram eles já não, não se podiam mexer eles não dormiam porque sempre... e então o que é que tiveram que dizer ao imperador? Não pode ser. A gente para espantar os de estar sempre acordados e não E o que é que se lembram? Lembram-se então de chamar um, uns pintores é, para fazerem o retrato seja a fotografia deles, não é? Pintada, como está aqui. E assim foi então o imperador disse, então tem que fazer tantas quantas as janelas e quantas portas quantas acha que e eles já fizeram fizeram aquilo tudo puseram no sítio da volta da casa e acabaram os seus espíritos acabou aquilo tudo pronto estes continuaram a viver lá a se curaram de dormir o imperador feliz e usa se até hoje isto para esta, estas duas imagens para proteger para proteger uh, dos maus espíritos uh, as casas. Temos aqui, nesta, nesta, nesta porta muito bonita, por exemplo. Aqui são os outros papéis. Ora, isto está, estão, estão aqui também aquelas plantas todas que é obrigatório ter uh, no financiamento chinês. E agora vamos ver o que é que elas querem dizer. A laranjeira, felicidade e dinheiro, porque o nome de laranja soa, segundo, não sei, que eu não sei chinês, é da mesma forma do que ouro, que é equivalente a fortuna. Não sei se o cunquat também, também tem o nome a soar a alguma coisa, mas o que é certo é que o cunquat também faz parte disto e aparece como tal. Que é, no fim de contas, quem não souber, pensa que é uma tangerina. Não é? Você sabe que é o 4. Não é, bem bo... não, não é Não é um citrino. O ramo de pessegueiro, a longevidade. A camélia, o tempo da primavera. O narciso, a boa sorte e a prosperidade. O limão, mão de Buda, a felicidade e a longevidade. O crisante, a prosperidade, pela multiplicação das pétalas. Aliás, normalmente as plantas têm muito a ver com isso. Quer dizer, com... A multiplicação, é isto, uh, e é a flor do bem, que transmite as energias positivas. O crisântemo é muito, aparece muito, é, é o símbolo, por exemplo, do, do Japão. É? Os ramos das árvores de folha perene que significam longevidade. Depois há estas coisas todas que se comem, estas coisas doces. Esta, este prato, uh, que é o prato da União, uh, que há bocado se falava que a casa devia estar aberta para as pessoas entrarem em casa, os amigos e os, os familiares, não sei quê, deverá estar sempre durante o período do ano novo chinês este chamado prato da União com uh, os, os diferentes acepipos para serem compartilhados uh, pe, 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 pelas pessoas. São frutos e vegetais, reboçados, frutos secos, sementes, doces. Fritos recheados amendoim e outros, e o pudim de Ano Novo. O pudim de ano Novo está aqui. Depois vão ver as coisas ao vivo, porque isto é uma parte comestível. Quando acabarmos a conversa, é para comer tudo o que está aqui. Menos as flores, claro que não sei que se são. Há flores que se comem, mas estas devem ter muito químico, presumo. Reboçados tradicionais de caramelo, nogat de amendoim, gengibre, tamarindo, de leite, entre outros, moedas e sapecas de chocolate, também tem aqui muitas. Hum... Isto é festa. E festa é doce, seja onde for. Não é? Isto é amêndoas da Páscoa, não sei o quê. por aí fora. É a mesma coisa. É os nossos caramelos, é a mesma coisa. Uh, serve para adoçar a boca, serve para adoçar a amizade. Trata de união a União 18 imortais, que eu estava então a dizer que este prato está. Que é circular e octagonal, trata-se do prato dividido em secções, comida simbólica, frutas vegetais, sementes. A disposição de todos os familiares e amigos durante o ano já estou a repetir-me. O que é que lá está? Estão normalmente estas coisas, a abóbora, crescimento e saúde, o coco, amizade e união, as sementes de lotes, fertilidade, o cuncoate, cá está o cuncoate, ouro e prosperidade, tal e qual como a laranja. Como a tangerina. A raiz de lotes, pureza, presente, passado e futuro. O olho de dragão, muitos filhos, as sementes de lixa, laços familiares fortes, sementes de melancia, alegria, felicidade e verdade, amendoins, longevidade, mas muitos filhos também dá, eh, também dá as sementes de lotos. Também dão muitos filhos, quer dizer tudo o que seja sementes na verdade dá muitos filhos e também se pode também, essa, também pode reproduzir dinheiro, também pode pronto. Pedido de Novo de Tal Ningau está aqui, que é o famoso pedido que se confecciona com arroz glutinoso, Jagar sumo de Jezib. O bolo em emborneado em folha de bananeira e é decorado com jujuba, que representa riqueza, prosperidade e fertilidade. Uma vida rica e doce e é um bolo de camadas. Isto é um bolo, as boas, que todo melhor. Isto está a estar a deitar a coisa. Estão a ver? Vão ver ao, ao vivo ali. Mais crescente, crescente, as camadas dá abundância para o ano. E depois é redondo que é o que representa sempre a reunião familiar que é a mesa, a mesa, o que é redondo, não é o que é circular. Que no fim de contas, representa aqui e também representa no lentejo. A mesa também é redonda. Consumir alimentação com ingredientes da sorte. O que é que são ingredientes da sorte? E representação da sorte. Porque, por exemplo, este, estes crepes assemelham-se a barras de ouro uh, esta, esta, estas bolas com, com, com o, o sésamo uh, também se, também se uh, representam ouro se representa sempre tudo ouro o famoso prato vegetariano budista que não pode faltar no ano novo que é o chai que é composto de cabelos de buda cabelos de buda para quem não sabe é uma alga não é? que é para prosperidade, sementes de lotes, a verdade é que, não, que não tem orelhas de rato. A prosperidade, que também é uma alga. Sementes de lotes, nascimento de filhos, a massa, a longevidade, cumprir os desejos deste para oeste, ou seja de um lado ou do outro, cumprir os desejos todos. Este prato é um prato que não pode faltar no fim no, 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 no ano novo, fim de ano. menos aqui em Macau é, é tradicional e este prato também é muito interessante. Porque o chá foi é, é, a única coisa que seduziu Buda, que, que Buda se ia perdendo por uma coisa destas. Andava o Buda nas, nas suas peregrinações e passou por uma casa no meio do campo que veio um cheiro de comida, muito bom. Estamos sempre a mandar para ali e tem que arranjar um pouco aí no meio, não é? Uh, e, e, e o Buda não resistiu. O Buda saltou o muro para comer este prato, que se chama Chai. E daí para a frente, este prato passou a ser um prato que eh, passou a fazer parte da, da, da emenda, não só budista, como de, de, do, do povo em geral. E, e eu, por acaso, em particular, também gosto muito. Macau e o ano novo chinês. Uhum. Bom, uh, estamos a falar de humanos chinês em geral, mas temos que falar em particular em Macau que estamos em, que estamos em Macau. Uhum. Eu já estou a falar muito tempo. É, é que se ia falar muito tempo, calma. Eu já estou não estou. É que então, eu, vou, eu, eu tenho é que eu tenho a resumir isto tudo. Porque todas as coisas têm muito para dizer. Eu tenho a resumir, que é para ver se vocês vêm para onde vem ouvir o resto. Uhum. E então tem há ah, muito bem, há ah, ma. Por exemplo, característica, características de Macau, não é? Quer dizer, por exemplo, há esta peregrinação à Amá, na noite de noite, noite novo, uh, uh, de tudo isto, que tem a ver, claro, com o, com o que Macau é, que é. Macau é uma terra do mar, não é? Uma terra de pescadores, uma terra de, de marinheiros. Uh, e, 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 e a Amá é padroeira do, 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 das gentes do mar. Esta, esta ida à Amá, tradicional, que às vezes quando puxam um fogo ao tempo, como muito passado, uh, Era a peregrinação da gente do mar. Quer dizer, as, as gentes do mar não podiam vir a terra, não é? Até há, enfim, há algum tempo não podiam ver a terra. As pessoas viviam sempre na água. Nasciam, morriam. Faziam a vida toda, na água, no barco toda. E só vinham à terra uma vez no ano, só vinham à terra no ano novo lunar. Que era quando as pessoas achavam que. Pronto, que porque eles eram escuros, os chineses não gostam de gente escura, eles por causa do do, do, do sol eram escuros e depois tinham uh, consideravam que era gente um bocado depravada, não sabiam bem o que é que eles faziam, lá para aquelas coisas, eram analfabetos. Uh, o, que, o, que, o que trouxe para, para Macau também uma uma arte espetacular que é dos ídolos uh, uh, religiosos de, de, porque são porque eles sendo analfabetos tudo o que são dividados e placas fustivas, tudo que está no, nos navios, eram não escritos, mas feitos, objetos. Não é? é particularmente Macau, isto é, é, é património. Uh, e aqui a mesma este é uma coisa, esta que foi para Amá, esta grande peregrinação à Amá, uh, é típica de Macau. Claro que a segunda ida é Cunhame, também. É, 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 é. quem não vai à Amá vai a Cunhá, mais ali vão os do mar, esta terra vão a porque há muita gente. Agora não sei, a coisa já está um bocado diferente. Bem óbvio. Uh, esta população marítima também está a desaparecer. Já foram milhares. E hoje são. não sei se são uma centena, não devem ser. E, e com o desaparecimento desta população desaparece uh, também características do, do, do ano novo em Macau. Uh, e como, como também há outra, outra, outra festividade, que é a mesma festividade da mar na altura do ano, que também eles, é, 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 muito, é muita devoção das de, de gente do mar. Depois, os panchões. A indústria dos panchões em Macau foi das indústrias mais florescentes do século XIX e já do, e já do XX. Ora, isto não quer dizer que dá para haver panchões em Macau, eles que fazer estes panchões para exportar, não é? Marca-pato. É? Fábrica de panchões, até mais bem escrito o português agora ali do, do, do que às vezes a gente vê agora. Hum, mas o que é certo é que aqui é faziam panchões e faziam-se esta coisa toda. Uh, e mais, e até há bem pouco tempo, até há alguns anos, era o único sítio onde se ia arrebentar panchões. Era em Macau. Porque um Hong Kong não se arrebentar panchões. Na China, a pobre seria para outras coisas e não era bem para andar assim na mão de cada um que não sabia o que, é que podia acontecer com a pobre. E os panchões arrebentavam-se todos aqui em Macau. E então as pessoas vinham para. Uma... Não era agora que tem aquelas coisas ali, uh, onde as pessoas podem. Coisas e banjões para comprar e nada. A é bem dizer que era é na cidade toda. Em todo lado se arrebentavam paixões. Bom, mais aqui para a Praia Grande e mais lá para, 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 para Colânia, não sei o quê. Uh, pronto, aquilo no dia a seguir não se via água, só se via canas de paixões. Toda a gente ia... Vinha, toda a juventude de Hong Kong, e tal, vinham para aqui acampavam e não ficavam aqui uma semana. Porque não, era, era um divertimento. Hoje, já, já, não estou a ver que venha assim tanta gente. E tudo rebatar paixões, paixões, paixões. É mais uma particularidade de Macau. Eram é os paixões. E outra particularidade de Macau são os casinos, não é? Uh, que sempre existiram, não é? Agora são mais uh, coisas, mas desde sempre, qualquer imagem antiga que, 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 que haja de Macau, vê-se, é o jogo sempre de rua. De, de, uh, e, e, e nesta altura o jogo sempre foi uma coisa muito, muito importante. Bom. Uh, bom, não vou ler isto, claro que é um, um texto sobre o jogo, é, porque, é, quais? gente do mar. Se já, já não professor já, aqui falar da gente do mar, também eram conhecidos que era a gente, andavam assim, diziam eles, porque como vavam a vida inteira em cima de navio, não sabiam andar a direito. E o Leonardo Barros, enfim, também se, também se refere a isso, mas o Leonardo dele diz nestes dias as tancareiras com o seu ar desengonçado passeiam pelas ruas todas vestidas de novo, transportando graça e vaidade tentando nos pulsos e no pescoço riquíssimos objetos de valor, de ouro e de jade. Pronto. As tancareiras antigas, já, que hoje já não há. Há ali uma coisa parecida. Isto tudo não interessa, não vos vou falar, não vos mais mais, que era para ver que antigamente eram analfabetos, agora já têm ensino superior, geral, não sei o quê, 33, daqui, tá, pá, pá, pá. As pessoas estão mais ensinadas a outra coisa, culturas e tradições e poder. Bom, hum, é assim. Hum, a cultura, as tradições, o poder, as religiões e tal, por aí fora, nunca se deram muito bem. Às vezes eram-se bem com o poder, outras vezes não se deram bem e tal. E na China também foi assim, não é? Durante, não foi só a revolução cultural, a isto foi para trás. Quer dizer, houve problemas graves com o budismo, com o confucionismo, com o taoísmo, com tudo mais. Enfim, com o confucionismo foi o que houve menos quando ela se transformou, a bem dizer, a região oficial de Estado, em quase a mandar no estado, as coisas foram diferentes, mas isto significa que houve muita alteração ao longo da história da China, mesmo com a cultura popular. Não no caso, não no caso uh, do Ano Novo Lunar, pronto, que é aquela festa de família que presumo não ter tido grandes alterações até hoje, uh, a não ser, pronto, no maior poder de compra e das coisas serem diferentes, da comida ser melhor ou qualquer coisa, pronto. Mas uh, houve tempos em que as coisas se transformaram uh, eram de outra maneira, não é? O culto era outro, não é? Uh, passou a ser outro, eu, o Mao Zedong não é mais que a divindade do panteão uh, das dividades chinesas da região popular. Uh, e tem aqui uma coisa para vocês verem que é da, da, do tempo da Revolução cultural, uma, uma coisa também para colar nas paredes no fim de ano. Longa vida à Comuna Popular 1960. A Comuna Popular é boa, o prazer de uma boa colheita é abundante 1956. Também é, como vem, eu não estou a brincar porque está aqui. O coiso dos símbolos da final de estranho. Por acaso? Já agora, por ver ali o símbolo, esqueci me disso, já estou a dormir, tenho que me calar. Está aqui o coiso. Já a gente põe isto? Isto é fu. E é fucidade. É que se põe sempre nas casas no fim de ano. Mas põe-se assim. Está de cabeça para baixo. O cara é ao contrário. Porque ele, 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 assim, ao contrário, pode-se ler entrar. Então, se estiver ao contrário, significa entrar a felicidade. Por isso é que se põe assim. A nova imagem perto do meio. Pronto. O que é é que, nos últimos anos, o Ano Novo Chinês passou a não ser só uma festa de família, é a festa de família, mas passou a ser exportada pela China para todo o mundo. Uh, e hoje não há sítio do mundo já em que não haja um fim de novo chinês haja comunidades chinesas enfim é normal às vezes não há comunidades chinesas é normal por exemplo Angola uh, o, o, o dia de, de, de novo chinês é feriado nacional uh, e não é só Angola é outros sítios em Portugal ainda não é mas lá será para aí fora agora sim eu até acho bem que eu gosto de feriados e lá também quero feriados agora uh, feriados e mais eu por acaso não consegui dados deste ano, tem dados da há, há três anos, em que a China mandou para todo o mundo a bem dizer, uh, a bem dizer que pagaram eles a festa em, em, em todo lado mandaram os melhores artistas da China e acrobatas e gente daqui, dali não sei o quê, para fazer espetáculo em todo lado. Eu só para não pôr aqui umas fotografias para a gente passar, pronto. este era o ano novo no, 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 em, em, em Toronto. Aquele, este é de Toronto, aquele era, era do, do México, este é do Dubai. É, dali não há problemas, com os Estados Unidos. Uh, uh, Brasil. Espanha. Rússia. Moscou. Paris. E ainda não estou a tempo, porque isto é o cartaz do ano passado. De, senão ainda tinha para ir à festa do Martim Muniz. Macau e a preservação da cultura chinesa uh, temos aqui. Obrigado por fazer. <laughs> que eu não vou dizer aquilo porque muito obrigado porque Macau e a preservação da cultura chinesa merece uma sessão só para isso e uma não chega porque é muito importante. tenhamos consciência do papel de Macau na preservação da cultura chinesa porque Macau, devido à sua situação de, de território, enfim, não colónia, mas da China, fora da China, como jurisdição eh, própria, não teve eh, a violência que houve do lado de lá eh, na destruição da cultura popular e manteve-se aqui eh, em Macau aquilo que se pode chamar eh, na região popular chinesa de, de, alguma Como é que eu ia dizer? Genuidade. Algumas. Pois não, a gente também não sabe bem, bem como é que era, mas quer dizer, conseguiu-se preservar as coisas de maneira a que, a, que, a que isso fosse muito importante para a China, porque a China começou a recuperar a, a, esses valores, não é? Esses valores ou essas, essas tradições, não sei se são valores. O que, é, o que se pretende recuperar, se é valor, se, é, se é, valores, não. Ou se é para mostrar também o turista, porque, porque o tempo chinês é sempre uma coisa muito bonita. Há coisas que, que foram. Uh, Reaprendidas em Macau, quando começou a reconstrução dos templos de lado lá. Eu ainda vi os templos de lado de lá, de lá uh, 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 todos partidos, depois vi os uh, uh, caiados, por ser nada lá dentro, assim com cala, e depois já apitados, uh, uh, mas, mas sem gente. E depois aquilo lá começou mais tarde a ter uma coisa, apareceu um monge uma coisa para fazer a vista, não sei se se é monge, não fazer Bom, mas o que é certo é que. Depois, como, é que, como oficiar os dividendos, como não sei o A reserva estava aqui. E isso é, é pano para mangas. É, muito obrigado, sim. É, é, agora podemos lanchar. Deixar... <laughs> se quiserem fazer, podem fazer, mas isto não é uma pergunta de perguntas, isto é uma, uma, uma conferência. Não, que quiser, não, por amor de Deus, eu estou. Tô... À vontade. Não, eu já estava aqui. Eu é pedido várias famílias que me mas Mas se quiserem falar alguma coisa, faz favor. Eu estou aqui, posso não saber dizer. Muito obrigado. Olha, já ganhei alguma coisa. Uma pataca. Uma pataca de Uma pataca, estás a ver? Eu não, eu não sei se é provável, mas são as achegas. Primeiro felicitar o Fernando por esta, por esta, por esta palestra e tanta comunicação que nos deu. E entretanto gostava de acertar algumas coisas porque eu sou chinês e, e vivo Ano um novo chinês. Um, com muita intensidade, portanto desde criança que vivo por tradição familiar, portanto eu nasci em moçambique um, e portanto as coisas que aprendi foram transmitidas pelos meus pais um, que são desta região de cantão um, e como a China é enorme uh, festeja se com muita coisa conforme a região um, e uma vez que nós estamos em frente de, de tanta comida e tanto a pi. Uh, eu só queria acrescentar algumas coisas ao, ao, ao que acabou de dizer. Um, por exemplo, o, o, um dos pratos que falou um, aqui, que foi o, o vegetariano, não é? Sim. Uh, que é o chai, uh, normalmente é comido, no, é a primeira refeição do ano. Isto é, as pessoas festejam, comem muita coisa e, portanto, no, a, a primeira refeição é feita com chai. Uh, mas há um prato uh, que é uh, muito habitual, uh, especialmente uh, aqui nesta zona de em Macau e na zona de Cantão, um, que é o. Um, agora fugiu o nome em chinês porque agora quando começa a falar em português e depois quando o, o chinês não chega é, é, é um bocado é um bocado esquisito, não é? Uh, mas que é um prato muito auspicioso, que é feito com chispe, uh, uh, a, a, a tal uh, o cabelo, o cabelo Buda. Uh, de Buda, uh, a alface uh, e uh, a ostra seca. Uh, isto porquê? Sim, sim, sim. Porque sim, sim. nestas coisas todas chinesas que são auspiciosas, usa-se muito uh, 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 as, as palavras que são uh, homónimas. E, portanto, a, a ostra em chinês é Hou Si. A que é homófono quase de Hou Si. Portanto, Hou que é a ostra, Hou é coisas boas. A, a fat Choi, que é o tal um, cabelo de Buda, Fat Choi é uh, Fat Choi. Portanto, Fat Choi é o cabelo. Fat Choi significa adquirir. Fortuna, adquirir riqueza. Uh, depois, uh, uh, sang choy, que é a alface. Uh, sang significa vida. E portanto, no ano novo chinês, tudo se renova, é preciso, é preciso vida. Uh, e tem o xispe, porquê? Porque o xispe é a mão que vai trazer todas estas coisas boas. E portanto, eu acho que é um prato tão importante, ou importante, ou importante, que eu mesmo em Portugal, fazia esse prato no ano novo chinês e portanto tinha que adquirir algumas das sure. coisas cá mas fazia lá e portanto estas, esta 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 uh, quando nós falávamos do espírito e a Cecília dizia uh, o espírito vive uh, nos chineses uh, de uma maneira natural e festejar o ano novo chinês e comer essas coisas todas é tudo muito natural sure. e portanto uh, acho acho importante e portanto essa é um dos pratos importantes por exemplo aquela aquela fruta não chegou a falar o Fernando não falou daquela fruta que ali está, não. não. As que estão atrás. Sim. As que estão atrás. Portanto, sim, isto sim, é, uma, é, uma, é uma coisa quase nova. Eu, por exemplo, lembro-me lembro perfeitamente que uh, não, não existia não uh, uh, há, há uns 20 ou 30 anos atrás em Macau. Pronto, não existia e eu agora, quando cheguei, comecei a ver e, e, e comecei a relacionar e uh, a ver de onde é que ele vinha portanto, esta fruta tem um nome latim, claro é evidente mas, mas em português tem um nome muito engraçado chama-se as tetas da vaca são as tetas da vaca mas em chinês, em chinês tem, um, tem um nome que se chama uh, e é por isso que se usa muito essas palavras homófonas uh, que se chama um M um toico, o que, é que quer dizer? são é uma fruta que tem cinco sacos. E se nós olharmos para ele, tem cinco sacos. Portanto, tem um saco grande uh, em cima e depois tem quatro uh, uh, em baixo. Portanto, chama-se um E Mtoi vem de Mtong. Uh, m, não, tong. Não, um Tong que em chinês, Mtoi Tong Tong significa cinco gerações sobre o mesmo telhado. Portanto, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que nós vamos ter uma família em que se viveu muito, porque existe uh, o filho, o pai, o avô, o bisavô e o trisavô. Portanto, são cinco gerações na mesma, na mesma, na mesma casa. Portanto, isto é um símbolo muito auspicioso. Portanto, o que significa uma grande longevidade. Portanto... O Ano Novo Chinês é isto: é a abundância, é a riqueza, mas também a longevidade e pronto. É acerca de. Já agora, a primeira vez que eu vi isto em Macau. Não foi, isto é, não, é recente, na verdade, tem é. para aí uns 20 anos, tiveram. Nesse caso, nem é tanto. A primeira vez que vi isto e traduziram isto para. Um, o irmão dos antepassados. O limão dos anos passados. O que vai um bocado de encontro às 5 horas de e não sei o que e tal. Eu não sei, porque antes não via. Não, não é desta zona, deve ser uma coisa no final de cima. Então, vá só vender e comer. <laughs> Tem aqui umas coisinhas para vender, umas coisinhas, umas coisinhas para vender.